Olha só aqui, pessoal, tinha tanto inseto aqui na luz que a gente teve que desligar as luzes, só tá a luz da câmera ali acesa. E a gente teve que fazer um fogo aqui, uma lamparina, que aqui não dá pra ver, mas ó, tentar mudar aqui a imagem, foco. Ó, o tanto de inseto já caindo no óleo aqui, em volta aqui, ó, na mesa, ó. Então eu tive que apagar a luz e pôr o fogo aqui pra ver se eles mudam aqui, ó. Olha só aí.